Militante Partido Fretilin no es membro Comité Central Fretilin hato exigencia ne ligado ho derrota Partido Fretilin nien y eleição parlamentar tinang ne. Militante no es membro Comité Central Fretilin nemos husu lideranza sira ya Partido Fretilin atu realiza hikas Congreso Extraordinario nebe belehili lideranza fong ba Partido Histórico ne. Exigencia nudar militante ou ex-membro do Comitê Central, ou militantes ou ex-membro do Comitê Central toma, e a Timor-Leste toma, a tu exige demissão. Camarada secretário-geral, Dr. Maria Alcatiri, ou camarada presidente, Dr. Francisco Guterres-Ló. Para Belé, convoca Congresso Extraordinário. Liu Rússia eleição direta. Hili. Niniambe, presidente ou secretário-geral foi. Bele, moço, pacote oi, mas bem importante, né, se redimite, se renia, e convoca Congresso. Congresso extraordinário, Rodi, Hili. Hili, secretário ou presidente, o secretário-geral foi, Liu Rússia eleição direta. Tamba saída Macau exige eleição direta. Eleição direta não é um exercício nacional. Ida. Mobilização nacional ida para liderança foi um líder foi Hira Macbotania. Não dar garantia ida para eleição 2027, presidencial 2027 ou parlamentar 2028. Liu Rússine, la Liu Rússine, se mak mai garante di ambe Fretilin atumana ya 2027 atau 2028. Porque beletung oh agora resultado ida ne mak ada sa halo ami amu sintil adia ada sa sinti di derrota ida ne mak bebe tofali 2028 itu ko certeza ke ami assiste de ami haku akam ne hirus mata assiste Fretilin hakoi iha secretário geral ho presidente Ninia Limalar lá simo. Tamba sirane sinti ona kata Fretilin mananga lakone importante ba sirane tem que ada sa liderana fatin be Fretilin Lion. Tandane ma kami sei halo ason sira. Desde 2018 a minha tese ira nebe am defende. Kata Fretilin atuba ukun, Fretilin atumanan tem que troca liderança atual. Presidente e secretário-geral tem que troca. Trocamos lá, só também do Nisaide. Troca tu ir dalang legal. E dalang legal, né? A mim, processo é melhor. Tem uma tese, né? Kata na fatin, se não era na fatin, e também manamos lá pouco. E tal manan, e lá ocum. Oi, e tal manan. Oi, e tal manan. Significa a minha tese, né? A mim, defende, né? Tina Lima Bakoto 2018, ou em 2003, né? Realiza, ia, 2003, livre eleição. Tamane maka exigência de, né? Se ba oi na fati. Husumos ba quadros militantes Fretilin sira. Itadomi Fretilin ka, itadomi Maria Alcatir. Itadomi Fretilin ka, itadomi los liderança na Iruana. Nicolau mate Fretilin lá ba oi na fati. Xavier maite Vilalar Fretilin lá ba oi na fati. Será que Marie saiu se Fretilin e Fretilin at mouto, né? Militante Fretilin no ex-membro Comité Central Fretilin Sirané ameaça se halo ação contra o presidente partido Francisco Guterres Luolo no secretário-geral Maria Alcatiri bem gira la foto de decisão quando ba exigência né? Enquanto baseia ba resultado apuramento nacional do CCNE, nebe concluiona partido Fretilin hetan voto rihun atu sida hitunu resim valu liu corresponde ho cadeira sanu resinsia e eleição parlamentar tinang ne. Adair Tusimenes, Benguina Simenes, ZMN.